motionless puppets crossed by the flow of time. We are choiceless rotters, consumed by the crawling of events. Irony of fate, I had just ceased to exist, and the most important choice of my life was one click away from me. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro e tô aqui para um vídeo para vocês, tudo belezinha? Eu vou trazer esse jogo que é um estilo cyberpunk e parece diferentão, então eu resolvi conhecer e trazer para vocês. Tô jogando pela primeira vez em Full HD, então vamos ver aqui como é que tá a situação. Tá, primeiro a gente tem pagamento, mensagens, né? Mr. Evan Kapnos, identity implant KPN4722. The owner of your identity debt, as well as your employer, SecureTech Inc., went bankrupt. Hence, I had to personally authorize the foreclosure of your identity. You are in a stalemate, Mr. Kapnos. Until the auctioning, your ID is going to be suspended. Mental bollards will prevent you from leaving the city. Identity of your interlocutors will be censored. Your access to the blockchain will stay disabled. Your service weapon has been disassociated from your ID. As the protocol imposes, you are required to reach the court within 4 p.m. on today's date. Beyond that term, I will be compelled to consider you as non-compliant. Have a nice day, Mr. Kapnos. É, esse é o nosso personagem, meio bombado, hein? Ele tem uma arte diferente, meio quadrinho, né? Alguns jogos estilo Street Fighter 6 aí estão adotando esses novos estilos assim, né? Eu não sou muito fã não, mas a gente tem que dar uma chance para conhecer, né? Vamos lá. I definitely needed to wear some clothes and quickly reach the court. Ah, tá. Que a gente faz aqui por enquanto? Por enquanto nada, né? Sei lá. Disconnected from my ID. Just a piece of junk. Geladeira. Ah, eu tenho que comprar comida? No blockchain access. Ah. Caminho meio feio demais, hein? Dá pra parar essa musiquinha, não? Não, não dá, né? Who needs a wardrobe when you can leave clothes all over the room? Tem nada aqui. Se for no tribunal assim, você vai tomar um... você vai ser preso. Ah, é eu que tô mexendo? Ah, eu que tô mexendo.
Don't you hate all this shit? An identity debt will never pay back. And for what? Having fancy advertising straight into your brain? We screwed up as humans, man. That's it. Como eu disse, galerinha, ele é um estilo cyberpunk, né? Então ele é de futuro aí. Um futuro peculiar, diferente aí, né? Não nem só tá andando, né? Day so far, but it was still pretty early. There was plenty of time to make things worse. He's coming. Opa. Time to run. Ah, agora você corre. Oh, mano, mas outro ano. Cara, nisso parede invisível não deixa eu passar. Ah, não, mano, você vai ficar só correndo? Ah, qual é, velho? Negócio de correr nem muito comigo não. Aí. Tá meio sem noção, hein? Nem sei pra onde que eu tenho que ir. Eu não controlo a câmera. Questions, but I need you to trust me. There's a small cover right in front of the door. Stay down and come out slowly. Okay, I can see you again. There is a blind spot under that big turbine. Try to reach it while I look for a way out. Só na stealth, né? Pernista não vira. Thank you.
done. Look at the tank on the right. I'm opening an air vent next to it. Okay, now, reach the lower floor moving into the shaft. Find a safe spot, and I'll be there with a car in minutes. Oh, it's possible something weird may happen with your implants. Just don't worry, okay? Nossa, eu jurava que o jogo tinha bugado. Ficou a tela toda preta, hein? Vamos lá. Diferente, né, galerinha? Esse estilo de... com essa jogada de câmera aí. É, não sei pra onde a gente tem que ir. Something weird may happen with your implants. It was already happening, affecting my whole life. I had never seen something like that. My implants were literally learning from my experiences. Beleza, novo implante. Habilidade, né? Tá sempre ativo. Beleza. Só uma mesmo? Dá pra ir pro outro ali? Não, né? Hackear. I'm picking up your position. I'll try to move closer. Subir, né? Só vamos. E aí? Vai estar com comando, não, né? Certain amount of time pressure, but I think I owe you some explanation. I'll have to be quick, so is there anything specific you'd like to know before we move forward? Deixa eu perguntar. Your implants are not exactly compliant, or better, there's an experimental firmware running your implants. It shouldn't have emerged now. Just you. The firmware was in the testing phase for most of your colleagues in the operational department. Parece que as respostas aqui não alteram muita coisa, não. It just didn't have to happen now. I wasn't expecting the bankruptcy of Circutect. They're trying to sabotage me. That's what I'm trying to find out. But we need to cooperate for this.
whoever is trying to sabotage Circatect has eliminated all your colleagues. You may have noticed that somebody is trying to finish the job. Any more questions? My name is Dalia Khari. I am the founder of Circatect. Or at least I was until this bankrupt bomb exploded into my hands. Bankrupt. All of a sudden, our provider started claiming a payment of debt that shouldn't even existed. I'm involved in what's happening with your implants, but I'm definitely not trying to kill you. Your implants are not exactly compliant. Tá, isso aqui a gente já viu. Mas tem como cortar? Não. There's an experimental firmware running your implants. It shouldn't have emerged now. Enfim. Pronto. In the Circatech laboratories, there's a weapon built to connect and extend the potential of your implants. If we get it back, it will be a lot easier to stay alive while we understand who's behind all of this. That's exactly what we are doing. I just have to find a safe spot for landing. Let me check. Something is not working here. I'm locked out from the Circatech surveillance system. Your firmware should be able to connect from the distance. Can you bypass the access to the cameras from here? Well done. That's my office. From there, we will have a quick access to the laboratories. And it seems we are not alone. Check if the rooftop is safe. I need you to send me the coordinates of the car park. Tá, vamos lá. Essa câmera aqui. Eu tenho pegado de Watch Dog também, né? Ao menos assim de hackear as câmeras, né? Received. We'll land there in a few seconds. Beleza, nova melhoria. Sistemas que a gente pode hackear, né? Tá. Beleza. Pra desativar os implantes inimigos. Ok. Isso não é um bug do jogo não, tá, galerinha? Esse rosto deles amarelo aí é do jogo mesmo, tá? Tá, então a gente tem a habilidade de... Essa habilidade de hackear, né? E essa aí de hackear os implantes. Abertura privada. At SecureTech, that was the first time I set foot in the administration building. That was a weird way to reach the high places. Podia pegar a arma dele, hein? É
Tem uma galera ali embaixo, hein? Tem um desconfiômetro ali, né? Ah, ele virou do nada, mano. In all the years at SecureTech, that was the first time I set foot in the administration building. That was a weird way to reach the high places. Dá pra fazer esses hacks aí, tem que ser bem perto, tá, galerinha? Vamos, jovem. Ah, ele não vira. Negócio de ficar só na stealth. Impressão minha, esse código está mudando. Abre não. Ah, peraí. Valeu. Laboratory. The weapon is at the shooting range, sector 2. Agradeço. Só fugir eu assim. Cadê? Hã? Peraí. Close. That name popped up way too often not to be suspicious. Tá. Turns out, my life was interesting to the wrong people and for all the wrong reasons. Ava, tem quatro ali que a gente vai ter que fazer. Beleza. Ah, onde é que tá os outros? Ele tem hora que ele corre e tem hora que ele para sozinho, tá, galerinha? Então, nem que comanda esse dele, não. Thank you.
feel it. That cold shiver under my skin. Habilidades. Bacana. A arma também vai ter. Então, implantes, né? Beleza. Ah, agora sim. É infinita? By the calibration program. Seems you're on the right path. I'll be waiting for you on the rooftop. Keep a low profile coming upstairs. Se eu mal sair, os caras já tá aqui. Tá certo. Mirar na manete é uma tristeza, né? Tá doido? Mas enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? É bacana, não é bacana? Eu achei diferentão e é interessante. Achei interessante. Mas e aí? Não deixe de comentar, dar um joinha. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. Toque sempre para subir notificações. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Aí, não deixe de dizer se vocês gostaram, hein? Gostaram ou não gostaram? Então, fui.
Suddenly, my implants were picking up a signal. Where was it coming from? The interference was very close. I just had to look around. I had no idea what it was, but apparently my implants did. Thank you.